Noquei, um. Nice. Matei. De matar. Boa. Gás tá fechando. Dragon vem. Isso doeu, hein? Caralho! Fio! Tá noquei um, calma! Oh. Ah tá! Eu achei que não tinha visto. Cara, vamos ter que se heal aí, tudo que dá, e vamos rushar pra cima desses caras aí. Eu noquei um, tá 3 contra 2. Ou melhor, 4 contra 2. Tá, bora. Foi. Calma! Foi! Meu Deus! Tão aqui, do pode fora, ah, fora. O cara não. Tava do lado. Fala, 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 mas demorou, era pra ter ido junto com nós.